Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um vídeo aqui no nosso canal de gameplay. Hoje eu vou jogar um Skywars aqui no Skycraft. Então, para não enrolar, eu só vou pra partida. Já comecei pegando kit russo, galera. Bom, eu peço uma coisa pra vocês, se inscrevam no canal, tá? Porque eu queria chegar a 1.000 inscritos pra conseguir monetizar os meus vídeos, tá? Aí eu vou clicar ver se faz live stream com frequência aqui, tá? Eu acertei. Acertei lá também. Menos eu consegui kill, galera. Quem peguei com tiver o feedback desse vídeo, galera, eu faço uma live stream de Skybox, tá? Pra vocês. O quem vocês que vão escolher, tá? Buguei, galera. Ganhei! Bora pra próxima!
Droga. Bom, foco pitch diferente agora, galera. Bom, galera, vai começar aqui a partida. Eu vou, onde que é esse dinamite? Mataram. Faleceu. Tem como usar o kit químico? Ah, ótimo. Só vou precisar. Espera aqui o que eu peguei pra ele. Bom, vou ficar só com precaução. Viram isso, né? E morreu. Droga. Bom, mais uma partida aqui.
Onde fica o ovo? Bom, eu terminei esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!